uma vez, além das montanhas douradas que parecem guardar o pôr do sol dentro delas, um vale secreto chamado Luar Encantado. Ali, quando a noite caía, o ar brilhava com pontinhos prateados, como se alguém tivesse soprando purpurina no céu. Cada folha tinha um brilho próprio. Cada pedra sabia cantar em voz baixa. E os animais eram os guardiões dessa harmonia que pareciam ter saltado de um filme. O primeiro guardião era Lino, um coelho branco como a espuma das cachoeiras, com orelhas longas de pontas rosadas e pelos que, quando o vento passava, se penteavam em ondas minúsculas. Seus olhos eram grandes e azuis, repletos de brilho líquido, um bigode de dar inveja, fino como fios de prata, tremiam sem parar quando ele ficava curioso, o que era quase sempre. A segunda era Mira, uma coruja dourada de olhos âmbar, tão redondos que pareciam duas luas num céu pequenino. Suas penas tinham camadas visíveis, como pétalas sobre pétalas, e cada batida de asa deixava um rastro cintilante que se desfazia em pó de estrela. De perto, dava para ver as microtexturas das penas, os frisos, os desenhos que lembravam mapas de constelações. Tico, o terceiro, era um ratinho cinza prateado de pelagem curtinha, com um brilho metálico discreto, como se tivesse rolado num punhado de poeira de luar. Usava um chapéu feito de 2 folhas costuradas com fiapos de teia e carregava uma mochilinha de nós, cheia de ferramentas minúsculas, rolhas de sementes e um caderno dobrável de casca de árvore. Suas patinhas, apesar de pequenas, mostravam calinhos de quem já atravessou longos caminhos. Por fim, havia Brávio, um leãozinho de juba curta e macia, cor de mel tostado. A pele sob a pelagem era quentinha e rosada nas orelhas. O nariz tinha um brilho sutil como verniz, e as almofadinhas das patas deixavam marcas redondas perfeitas como carimbos na terra úmida. Diferente dos leões retratados em histórias de rugidos e sustos, Brávio carregava um coração tão gentil que parecia iluminar o que estivesse ao redor. No centro do vale repousava o cristal do sonho, uma gema facetada que guardava as cores do mundo, o verde das folhas, o azul dos rios, o dourado das manhãs. Certa madrugada, quando a lua estava fina como um sorriso tímido, uma sombra de olhos de gelo escorregou entre as colinas e sussurrou um vento frio. Ao amanhecer, o cristal havia sumido. As flores amanheceram pálidas, os riachos cantavam baixo e as casas de joaninhas fecharam suas janelas por medo de desbotar. Sem o cristal do sonho, o luar encantado perde a memória das cores. Suspirou a árvore do tempo, um carvalho antigo cujos anéis de crescimento brilhavam como discos de vinil. Só quem atravessar as trilhas da coragem poderá trazê-lo de volta. Lino, Mira, Tico e Brávio não hesitaram. A árvore do tempo soprou um mapa feito de luz e poeira fina, que flutuou diante deles e se desdobrou em caminhos. A primeira etapa levava à Ponte das Nuvens Costuradas, onde o céu se aproximava do chão como um lençol macio. A ponte era um arco de vapor, remendada por linhas de arco-íris. Cada passo afundava de leve, e as pegadas viravam pequenos poços de brilho. Mas, naquela manhã, as costuras tinham se soltado. Tico, com delicadeza de relojoeiro, puxou da mochila uma agulha de espinho e fio de luar enrolado num carretel de caramujo. "Segurem a ponte com as patas", pediu. Lino manteve o arco firme. Mira voou baixo, abanando a nuvem para não evaporar, e Brávio segurou o peso com os ombros. Tico costurou ponto a ponto, e a ponte voltou a cantar uma nota fina segura, como um tlim de cristal. Depois vieram ao Bosque dos Relógios, onde os troncos balançavam pêndulos e os ramos marcavam horas com folhas que caíam ritmadas. O tempo ali era brincalhão. Para quem tinha pressa, atrasava, e para quem tinha medo, corria. O quarteto avançou seguindo os batimentos das asas de Mira. 1, 2, 3, pausa, 1, 2, 3, e assim atravessaram sem perder o compasso da coragem. No
No terceiro desafio, chegaram ao rio cantante. A água vibrava como cordas de violino, e as pedras eram teclas que surgiam quando alguém encontrava a melodia certa. Brávio, com voz de algodão aquecido, começou um canto doce que falava de amizade e casa. Lino acompanhou com assobios, Tico marcou o ritmo batendo as patinhas e Mira desenhou harmonias nas alturas. As pedras afloraram, uma a uma, compondo um caminho. Ao final, o rio devolveu um acorde longo, de gratidão. Atravessando o cânion dos espelhos de vento, cada um se viu distorcido pelos redemoinhos. Lino se viu pequeno demais, Mira, silenciosa demais, Tico, um pouco fraco, Brávio mais alto do que o normal. Os redemoinhos pareciam dançar entre eles. Então Brávio se pôs no meio e disse: "Eu vejo em vocês o que é verdadeiro. Lino é rápido no pensar, Mira enxerga além, Tico faz do pequeno o suficiente. E eu guardo o calor. Não escutem os espelhos. Escutem um ao outro." As rajadas perderam a força, como se alguém tivesse fechado uma janela. As imagens, apenas agora refletindo eles, se desmancharam em poeira clara. Mais adiante, o jardim dos gigantes, criaturas de pedra cobertas de musgo, com respiração profunda, que quando acordavam, mudavam os caminhos sem querer. Em silêncio, Lino escorregou no musgo do mais jovem com suas finas patinhas. Tico sentiu vontade de espirrar, mas Lino o ajudou. Mira abanou suas asas perfumando o ar, e Brávio, sem querer, encostou na testa do gigante mais velho. Depois do susto, sorriram, mesmo adormecidos, e por entre seus passos, formou-se um corredor seguro. Então todos seguiram silenciosamente. Por fim, ergueu-se o labirinto de estrelas, feito de linhas de luz que se moviam como cardumes no céu. Na entrada havia um desenho, mas não um desenho qualquer. Era a imagem de um lindo sonho. Tico abriu seu caderno feito de casca de noz e rabiscou, com um pequeno pedaço de carvão. Lino acrescentou, em volta, folhas de trevo. Mira colocou algumas penas no desenho. Brávio desenhou uma linda paisagem. Então as linhas do labirinto reconheceram o símbolo da amizade e se moldaram, abrindo caminho. No topo da montanha mais alta, onde o vento cheira a neve nova e silêncio, estava Astolfo. Não era um vilão, era apenas uma velha tartaruga chamada de Astolfo. "Por que levou o nosso cristal?" perguntou Lino, com a voz baixa. "Porque esqueci como é ser visto", respondeu a tartaruga. "Fui guardiã quando o mundo ainda aprendia as cores. Depois que nasceram tantas belezas, acharam que eu já não precisava ficar. Não me lembraram em canções. Fiquei sozinho e doeu." Mira pousou diante dela, as asas recolhidas para que nada parecesse ameaça. Às vezes, quando o mundo muda, a gente sente que sobrou. Mas guardar não é só brilhar, é também lembrar. Deixe-nos lembrar de você. Brávio deu 2 passos, devagar, e tirou do pescoço um cordão que carregava desde filhote. Um pedacinho de sua juba, uma pena de Mira, um fio do bigode de Lino, um fiapo de folha do chapéu de Tico. Isto é pertencimento. Se você aceitar, estará conosco. A tartaruga hesitou. Seus olhos gelados tremeram como o lago derretendo aos poucos. Tico abriu a mochilinha, retirou uma semente e estendeu para Astolfo. É um botão de lembrar. A gente planta no coração. Quando esquecer quem você é, ele sussurra. Astolfo tocou o cordão. O frio que cercava a montanha recuou um passo. Ela encostou o botão de semente no peito e, por um instante, brilhou por dentro, como se alguém acendesse uma vela veludosa em casa escura. Então, devolveu o cristal do sonho. Quando Brávio ergueu o cristal, o vale inteiro respirou fundo. Um raio de luz partiu da gema e varreu as encostas. As cores voltaram, mas não eram apenas as de antes. O verde trazia histórias de manhãs, o azul lembrava risadas em água, o dourado tinha cheiro de pão no forno. As flores acordaram com pétalas tão perfeitas que quase dava para sentir a textura com os olhos.
Os riachos correram exibindo bolhas que espelhavam o céu como pequenas cúpulas brilhantes. As casinhas de joaninhas abriram janelas de vidro redondo com reflexos minúsculos e até as sombras ganharam contorno macio, como se alguém tivesse passado o dedo para desfocar bordas duras. O povo do Luar Encantado acendeu lanternas de vagalumes e fez um festival de voltas, em que tudo que retorna é celebrado. A árvore do tempo, vaidosa, exibiu novos anéis como quem mostra colares. Astolfo, agora aquecido, foi rebatizada de Aurélia, a guardiã do amanhecer, porque se ela lembrava o frio, também lembraria ao mundo que toda manhã precisa de um pouco de ar fresco para acordar. Na praça central, Lino ensinou as crianças a ouvir a coragem no barulhinho das próprias patinhas. Mira montou um varal de constelações para que todos aprendessem a ler o céu quando se sentissem perdidos. Tico abriu a oficina das coisinhas suficientes, onde mostrava que um fio, uma folha e um botão, se juntos viram ponte. Bravo inaugurou a Escola do Coração Quente, lugar onde se treina o músculo da gentileza até ele ficar forte como montanha. Nessa noite, o céu se encheu de cometas que deixavam rastros como pinceladas. As estrelas, em sincera alegria, dançaram devagar, como quem sabe que um momento bonito pede calma. Todos fizeram silêncio para ouvir o som que mais sentiam falta. O suspiro do vale, aquele "ah" que as coisas vivas fazem quando entendem que pertencem. Antes de dormir, os 4 amigos subiram a colina da cerejeira. O vento passava roçando as flores e cada pétala parecia um pequeno abajur. Aurélia pairou por perto, agora com olhos não mais de gelo, mas de neve ao sol, aquela que brilha sem doer. "E se um dia o mundo esquecer de novo?" perguntou o Lino. "Não por medo, mas por cuidado." "Então a gente lembra", respondeu Brávio, "porque lembrar é um trabalho de todo dia, como regar plantas e dizer o nome das coisas que amamos." Mira levantou o voo e desenhou com a ponta da asa uma palavra no ar. Juntos, Tico, risonho, ancorou a palavra com um laço de folha para que não voasse para muito longe. Quando o primeiro clarão de aurora encostou nas montanhas douradas, o luar encantado piscou para quem quisesse ver, talvez para você, dizendo que a magia mora onde 4 coisas se encontram: coragem, cuidado, memória e amizade. E se um dia faltarem cores ou sobrar silêncio, basta lembrar do coelho que costura pontes com bigodes, da coruja que canta constelações, do ratinho que faz do pequeno o suficiente, do leão que aquece o mundo com o peito aberto e da guardiã que aprendeu que também é luz. O vale expirou um último sopro manso, como quem apaga uma vela sem apagar o calor. E todos suspiraram juntos, daqueles suspiros que arrumam o coração por dentro. E foi assim que a aventura terminou, não com um fim que fecha portas, mas com um começo que inspira. Toda manhã, alguém no luar encantado acorda para lembrar outra pessoa de que ela pertence. E, quando pertencemos, o mundo inteiro volta a ter cor. Muito obrigada por assistir! Milhões e milhões de beijos e abraços quentinhos recheados de carinho. Vocês são muito especiais. Uma vez nas montanhas douradas, um vale secreto bordado em fadas, luar brilhante, estrelas no chão, o sonho morava no coração. E no coelho curioso e veloz, bigodes dançavam, vibrava sua voz. Mira coruja com asas de luar, mapas de estrelas sabia cantar. Luar encantado, lugar de brilhar, amigos valentes se unem pra sonhar. Se o cristal se perde, juntos vão buscar. Coragem é ponte pra cores voltar. Tico ratinho com coisas pequenas, faz do suficiente forças serenas. Bravio leãozinho de peito quentinho, ilumina o mundo com seu carinho. O rio cantava, o tempo girou, no vento
de espelhos, coragem ficou. No labirinto, a amizade guiou, e o sonho perdido de novo brilhou. Luar encantado, lugar de brilhar, amigos valentes se unem pra sonhar. Se o cristão se perde, juntos vão buscar. Coragem é ponte pra cores voltar. Até a sombra queria lembrar que mesmo no frio há luz pra cuidar. Aurélia nasceu, guardiã da manhã, e o vale sorriu, coloriu amanhã. Luar encantado, lugar de brilhar, amigos valentes se unem pra sonhar. Se o cristão se perde, juntos vão buscar. Coragem é ponte pra cores voltar. Luar encantado, lugar de brilhar, amigos valentes se unem pra sonhar. Se o cristão se perde, juntos vão buscar. Coragem é ponte pra cores voltar. Luar encantado, lugar de brilhar, onde a amizade nos faz acreditar. Se um dia o mundo esquecer de cantar, juntos lembramos, amor vai ficar. Luar encantado, sempre a sonhar. A verdadeira magia não está em varinhas ou feitiços. Ela está nos gestos invisíveis, nos sorrisos sinceros, na escuta atenta e no bem que se faz mesmo quando ninguém está olhando. Essa é a luz que desperta corações, vilarejos e o mundo inteiro. Ei, amiguinhos, que historinha incrível, não é mesmo? Por isso, não esqueça de se inscrever em nosso canal, ativar o sininho de notificações e ficar ligadinho aqui com a gente. Canal Historinhas para Crianças da Fifia. Com muito amor e carinho, especialmente pensado e feito para você. Um beijo super especial com muita magia e carinho. Acredite nos seus sonhos, sempre e sempre.